É isso, Raquel. Napa News Londrina, 10h53. Isenção da taxa de inscrição do concurso da Guarda Municipal pode ser solicitada também até hoje. Vai até às 5 horas da tarde de hoje o prazo para que as pessoas que pretendem prestar o concurso público da Guarda Municipal de Londrina solicitem isenção do pagamento da taxa de inscrição, que é de R$ 43. O benefício é concedido aos servidores públicos municipais, pessoas desempregadas, inscritos no Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal e eleitores convocados e nomeados pela Justiça Eleitoral do Estado do Paraná que tenham prestado serviços por, no mínimo, 2 eventos eleitorais. E quem quiser solicitar, Raquel, como é que faz? Quem quiser solicitar a isenção deve preencher o requerimento disponível no site da Coordenadoria de Processos Seletivos da UEL, que é responsável pela condução do concurso. Para os candidatos desempregados ou cidadãos prestadores de serviços eleitorais, será necessário ainda o envio de cópias digitalizadas de outros documentos. Todas essas informações relativas ao processo de solicitação de isenção, elas estão disponíveis no edital do concurso. No dia 21 de junho, às 17 horas, às 5 da tarde, será publicado então o edital com relação dos requerimentos deferidos e indeferidos, incluindo os respectivos motivos de indeferimento, quando for o caso. O resultado da análise de recursos será divulgado às 5 horas da tarde, do dia 27 de junho. O candidato cujo pedido de isenção for indeferido deverá efetuar a sua inscrição no site da COPES até 4 de julho, às 5 horas da tarde, e efetuar o pagamento da taxa correspondente até o 5 de julho também. Aqueles que tiverem a isenção deferida deverão fazer a inscrição até às 5 horas da tarde, do dia 4 de julho, seguindo as demais orientações contidas no edital. A Prefeitura pretende contratar com este concurso 35 novos agentes para a Guarda Municipal.